amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Eu peço a você que inicie observando os sons à sua volta, os sons da vida, as pessoas que convivem com você em seus trabalhos e ações habituais. Estenda agora um pouco mais a sua observação e identifique os sons provindos da vizinhança, da rua. Observe que eles não têm o poder de afetar você. Você não dá mais a eles esse poder. E à medida que você relaxa o seu corpo, à medida que você penetra mais e mais no seu universo interior, eles vão sumindo, vão desaparecendo do seu campo de observação. Agora, você pode até mesmo observar o seu corpo físico. Ele fala com você. Hoje, peço que você procure no seu peito, um espaço interdimensional, uma verdadeira porta de luz, um portal de amor interdimensional. Através desse portal, você pode entrar em contato ainda mais profundo com a essência de Jesus que se encontra em cada um de nós, que somos os seus pupilos sagrados, somos as ovelhinhas do seu aprisco de luz. Jesus está aí por ser um puro espírito. Ele tem condições de nos dar individualmente a atenção, o amparo. Ele tem condições de ser o gestor evolutivo de cada um de nós. Busque esta presença sagrada no seu peito e você pode até mesmo dizer a Ele: Senhor, abençoa a minha vida, abençoa os meus amores, abençoa toda a família humana, abençoa todos os seres que na Terra realizam o seu processo evolutivo e estão sob a tua orientação. Você pode estender suas mãos para Jesus e sentir as mãos do Divino Mestre sobre as suas. Perceber que delas brotam luzes que invadem você, que entram pela sua circulação física e perispiritual, dissolvendo quaisquer energias antagônicas à sua saúde, dissolvendo tudo o que não seja do bem. Você pode se sentir agora e até ver-se com os olhos da mente totalmente iluminada, iluminado. E é tanto o amor de Jesus que você recebe, que você pode canalizá-lo, inclusive, para todos os seus amores. Lembre-se de cada um deles. Ilumine-os com essa energia, vejam-os sorridentes recebendo este amor. Projete essa luz falando-lhes mentalmente os nomes. Veja-os recebendo alegremente esta energia vivificante, tendo os seus sistemas imunológicos ativados, os seus lares abençoados, suas vidas consagradas ao bem. Muito bem! Agora você pode até mesmo estender essa energia, esta bênção tão sagrada de saúde e paz a toda a humanidade. Os que estiverem acometidos da Covid-19 ou de quaisquer outras doenças, recebam essa energia santa de renovação das suas energias.
Aqueles que tiverem que completar o seu processo evolutivo nesta etapa, desencarnando, indo para a pátria espiritual, continuando as suas existências, com novos aprendizados, encontrando-se com seus amores que já partiram, que eles possam ir confiantes na certeza de que este é o destino de todos nós. Aqueles que devem permanecer na Terra para dar continuidade a projetos de aprendizagem, que possam receber essa luz de renovação. Ah, que todos os cientistas recebam este amparo na busca da saúde, dos remédios, das vacinas, para iluminar cada ser humano e ativar os sistemas imunológicos. Mas vamos pedir também pelos presidentes das nações que têm sobre os seus ombros encargos tão graves, pelos quais haverão de prestar contas. Pedimos por todos os irmãos que trabalham na área da saúde, que sejam abençoados, e todos os trabalhadores, todas as famílias, todos recebam essa paz. Cuide-se bem e seja feliz.